Fala, galera. Há uns dias atrás eu postei um vídeo aqui no canal falando sobre o S&P 500, né, o gráfico que a gente via aqui do. A gente pode até olhar aqui no semanal, você vê que esse suporte macro que não foi confirmado ainda, né, tinha rompido aqui essa resistência em 2020. Continuou com a impressão de dinheiro, o mercado artificial. E aí, na semana que o Fed publicou aquela notícia de que os seus comissários teriam que se desfazer de suas posições em 12 meses, o que que a gente viu acontecer? O S&P 500 caindo, declinando, fez até um pullback aqui, mas voltou a cair. Tá? E a gente tem esses alvos aqui, olha, o alvo primário aqui do S&P 500 de forma geral é nessa região aqui dos 3.394 pontos. Então vamos acompanhando, tá? Esse daqui é o gráfico semanal e aí as próximas semanas a gente vai observar aí como que os mercados vão se comportar. Então, só fazendo alusão ao vídeo que eu fiz, vou até deixar o vídeo aqui na descrição, quando eu falei lá, olha, que quando o Fed falou para os seus comissários começarem a vender, se desfazerem das posições, não foi à toa. Isso daqui era um resultado artificial de impressão monetária, tá? De expansão monetária do Fed, aumentando automaticamente a inflação. E aí depois a gente viu o decorrer, né, dessa nova política do Fed de desfazer as posições. Então vamos olhando como que isso aí vai se sucedendo, como que vai ser o desencadeamento dessa transição para esse sistema financeiro diferenciado, tá? Baseado em ativos digitais. Vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!